Bom, acho que falta um minutinho. Deixa eu ver aqui. O Guilherme Nogueira está aí? Se tiver, deixa eu ver. Eu posso. Sim. Guilherme, se você está me escutando, você tinha deixado uma pergunta ontem que não deu tempo de responder. Então, eu aproveito para responder agora, nesse minutinho antes de começar a aula. Acho que só foi você que não tinha dado tempo de responder. E a pergunta era se hoje em dia nós conseguimos, a partir das condições iniciais, determinar qual ponto vamos cair quando a simetria é quebrada. Na realidade, não é uma questão de hoje em dia. Como qualquer ruptura de simetria, a gente não sabe em que ponto vai cair. Isso é uma coisa que não tem como predizer. Então, quando você, quando, né, quando o nosso universo escolheu esse ponto de quebra de simetria, foi esse, como podia ter sido outro. E a partir das condições iniciais, as condições iniciais são simétricas. Você tem um universo quente, você está longe do ponto de simetria, quando esfria, vai cair para algum lugar. E não tem como prever isso. O que a gente tem como saber é, uma vez que caiu para esse ponto, a gente sabe fazer as predições, uma série de predições da teoria. Espero que eu tenha respondido. Respondeu, professora. Obrigado.
Beleza, gente. Então, hoje a gente vai, nossa terceira aula. Eu sei que tá denso. Assim, eu vou aproveitar para fazer um comentário geral sobre isso. Assim, o objetivo desse curso é falar de tópicos de fronteira. Não tem como eu falar de tópicos de fronteira sem dar esse arcabouço do modelo padrão para vocês, a menos que eu fosse fazer uma coisa de divulgação e fazer um blá blá blá. Não é o objetivo desse curso. Agora, por outro lado, também não dá para aprofundar, porque para isso o curso de modelo padrão são mínimo 2 semestres. Então, o que a gente pode fazer, que eu estou tentando fazer aqui, assim, eu estou mostrando para vocês os elementos da onde as coisas nascem, mostro algumas contas para mostrar para vocês como que aparecem os principais elementos da teoria e como isso significa os principais resultados observáveis na natureza, para vocês saberem como que essas coisas apareceram. Mas é uma coisa nem tanto ao céu, nem tanto ao mar, né? É o que temos para hoje. Então, vamos lá. Peraí que eu não estou vendo. Achei minha tela aqui. Eu estou pegando aqui os 2 últimos slides de ontem, porque agora eu vou falar de Higgs no modelo padrão. Eu não quero saturar vocês, mas eu quero mostrar a diferença. Então, ontem eu mostrei esse mecanismo de Higgs, tipo num modelo fictício, que é o grupo mais simples, que é o fóton, né? O campo do fóton. Ou o campo de uma coisa tipo fóton. Então, eu pego essa lagrangiana aqui. Deixa eu botar aqui. Desculpa. Ih, estou atolada. Pronto. Pego essa lagrangiana aqui, do campo eletromagnético ou um campo vetorial qualquer sem massa, ele nasce sem massa, e eu acoplo ele com um campo escalar, complexo. Escalar porque não tem spin. Tal que o potencial tem essa cara. Nota, não estou botando uma coisa qualquer, eu estou botando uma coisa que tem um potencial com uma cara específica, porque é isso que dá o resultado que eu quero que apareça. Que tem um autoacoplamento, um potencial com essa cara, e tem um termo tipo massa. E se esse termo aqui for negativo, então essa foi a conta que a gente fez ontem. Aí a gente sabe que o estado fundamental do meu sistema, onde eu tenho o menor valor do potencial, é um desses pontos nesse círculo, e, portanto, para chegar a esse estado fundamental, o meu sistema vai escolher. Isso é quebra espontânea de simetria, vai escolher um desses pontos nesse círculo. Então, se essa escolha for tal que seja dessa forma, em que um dos campos é zero e outro tem um determinado valor, aí eu vou fazer uma expansão em torno desse ponto de mínimo para ver as oscilações ali, que é isso que vai me dar informação sobre, na realidade, o bóson de Higgs. Então, eu faço uma expansão desse φ, escrevo ele na forma de 2 campos, esse campo Q e esse campo H, essas duas funções, digamos assim. E supondo que elas são pequenas, então, por isso que eu fico com uma expansão desse tipo. Então, eu tenho o meu valor do campo no vácuo e faço pequenas oscilações em torno desse valor. Essa oscilação aqui é tipo vertical, tira o ponto do mínimo, e essa oscilação aqui é tipo horizontal, ela ainda mantém o valor no mesmo mínimo, porque está naquele círculo. Então, essa aqui não dá muita informação, e de fato, por uma transformação de gauge, eu consigo me livrar desse campo Q aqui, tá? E esse é que é o fundamental do mecanismo de Higgs. Fazendo isso, aparece uma massa para o campo, o análogo do campo eletromagnético, e também aparece uma massa para o Higgs. Lembra que eu tinha colocado aquele mi quadrado como negativo, então menos mi quadrado é positivo, é uma massa bem definida. E esse Q aqui continua sem massa.
Esse é o bóson de Goldstone. Não preciso que vocês entendam isso, eu só quero que vocês vejam que, no final das contas, a minha lagrangiana efetiva, não é que nasceu, a efetiva, depois de acoplar com o campo de Higgs e baixar a temperatura, digamos assim, né, fazer a quebra espontânea de simetria, ela tem um termo de massa para o campo, para o fóton. E também tem um termo de massa que está dentro aqui, tem um termo de massa para o Higgs. Agora, vou sair daqui. Espera aí que eu saí demais. Vou sair daqui. Gente, eu me atolo com esse iPad aqui, porque eu estou tentando fazer aqui para... Ah, é assim. Assim. Não, não é assim. Pronto. E vamos para a terceira aula. Então, vamos parar da onde começamos. Vamos começar de onde paramos. Então, hoje é muita coisa. Então, a gente, assim, estou tentando ir devagar, porque não adianta eu jogar um monte de coisa e vocês não entenderem nada. Ao mesmo tempo, eu também não posso ir muito devagar, porque senão não fecha o programa que a gente tem. Então, agora a gente está aqui. Eu vou terminar o bóson de Higgs e vou entrar em física de sabores. Na realidade, o próprio bóson de Higgs é uma das causas da gente ter essa riqueza de física de sabores, e eu vou linkar tudo isso, tanto para o setor de quarks, que é o que a gente vai ver hoje, uma parte, quanto depois para o setor leptônico, onde eu tenho oscilação de neutrinos. Então, está tudo interconectado. Bom, vamos lá. Então, o modelo de Higgs real, na realidade, eu vou precisar quebrar a simetria, não do fóton. O fóton é não massivo e eu pretendo que ele continue não massivo. Mas eu preciso criar massa para os bósons W+, W- e Z0. Então, a ruptura de simetria que eu quero é para o grupo SU2. Então, a física nasce, o modelo padrão se cria, o universo começa com um grupo de simetria SU2 com quiralidade esquerda. A gente já falou sobre isso, as interações fracas carregadas, elas só vêm a quiralidade esquerda dos leptons, e um grupo 1 que não é o do fóton, é anterior à quebra espontânea de simetria. E para eu fazer essa quebra, fazer um mecanismo de Higgs, deixa eu até já botar tudo aqui, para criar massa para os Ws, na realidade eu tenho que acoplar o Higgs ao SU2 fraco. Para isso, o próprio Higgs não pode ser um escalar, ele tem que ser um dubleto, então, na realidade, ele tem que ser um dubleto de SU2. Não vou entrar na tecnicalidade, estou só mostrando as diferenças que tem que ter do protótipo original. E aí eu vou ter também uma mudança na lagrangiana. A minha lagrangiana agora não é aquela 1, 1, eu tenho um campo para o 1, eu tenho também o campo do SU2 e eu tenho aqui essas derivadas covariantes, que são elas, dentro delas, em que está o acoplamento do campo φ, que é o meu Higgs, com tanto W quanto B. Eu não preciso que vocês entendam, mas eu preciso que vocês, assim, aceitem, digamos, que essa lagrangiana tem todos os termos que eu preciso. Tem os dois campos, o 1 e o SU2, o campo do pseudofóton, não é o fóton ainda, tem o campo dos Ws e tem o acoplamento do Higgs com esses campos, ok? E aí, o que eu vou fazer de novo? Vou fazer a quebra espontânea de simetria, o meu vácuo, eu vou escolher o ponto do vácuo, vou escolher o ponto de menor energia, vai ter um valor de expectativa, o um valor esperado para esse vácuo, o mesmo mecanismo de antes, e esse mecanismo vai gerar, nessa parte aqui dos Ws e do B, vai gerar esses termos aqui. Olha, sempre que eu tenho campos quadrados, o que aparece multiplicando o campo é o termo de massa para campos vetoriais, né? Então, aqui o que está aparecendo aqui na frente é que, pela quebra de simetria, apareceram essas massas, ó, para o W1, só que aqui não está diagonalizado, aqui está escrito como W1, W2 e W3. Os meus campos W são o W+ e o W-. Então, eu tenho que diagonalizar, botar isso aqui na forma de W+, W-, e ler
qual é o fator numérico, depois de diagonalizar isso aqui, qual é o fator numérico que está na frente do campo quadrado? Esse fator numérico é a massa. Então, o que eu quero que vocês notem aqui é o seguinte: é claro que esse processo é feito de tal maneira, porque eu observo assim na natureza, ou seja, o mecanismo de Higgs é introduzido, tal que a massa do fóton permanece zero. Eu quero um fóton de massa zero. E a massa do W e do Z passam a ser diferente de zero. Se vocês olharem aqui, e aí agora eu quero que vocês interpretem, vejam o que eu estou vendo, que é o seguinte: o campo original, que era o fóton anterior, é esse campo B. Agora o campo do fóton é um campo A. Notem aqui que isso aqui é. Me atolo demais com isso, gente. Deixa eu voltar para cá. Não consigo mais voltar aqui. Aí fui demais. Se vocês olharem, esse campo Z aqui, ele não é mais o W3, ele é uma combinação linear do W3 com o B. E a mesma coisa o A. Então, eu misturei o setor neutro dos bósons. O fóton que a gente observa, todo o eletromagnetismo, ele está explicado por uma mistura desse W3 com esse B. E o Z0 é também uma mistura do W3 com B, uma mistura unitária, que tem um fator G, aqui tem um fator menos G, aqui G' e G. Quem são G' e G? São as constantes de acoplamento da interação fraca e da antiga interação desse bóson B. Vai ficar mais claro aqui que é o seguinte: G' é como se a física nasce com uma constante de acoplamento G' para a interação fraca antes da ruptura de simetria, G para esse eletromagnetismo precursor, que é o de hipercarga, e na realidade eles se misturam, tal que esse ângulo de mistura é o ângulo de Weinberg. A carga elétrica, ela é o G' vezes o cosseno desse ângulo e G vezes seno desse, ou G vezes seno desse ângulo. E tem essa mistura que eu só escrevi de outra maneira, tem essa mistura, o campo eletromagnético é uma mistura do B com W e o Z é uma mistura do B com W também, uma mistura, é uma transformação unitária. Esse aqui é o campo do fóton, esse aqui é o campo do Z0. E o interessante é o seguinte: temos poder de predição. Não temos muito, a gente não tem total poder de predição, porque, voltando à pergunta do Guilherme, eu não sei, eu só posso ver, medir experimentalmente qual foi o valor esperado do vácuo. Conhecendo o valor esperado do vácuo, ou se Deus me dissesse o valor esperado do vácuo, se eu sei esse valor esperado do vácuo e conhecendo a carga elétrica, eu sei quem é esse cosseno de W e, contanto, eu consigo predizer. Agora é a primeira predição da teoria. Eu consigo predizer o seguinte: se eu meço a massa do Z, eu sei a massa do W e vice-versa. A carga do elétron eu tenho que medir. Todas as constantes de acoplamento do modelo padrão não são pré-determinadas, eu tenho que medir experimentalmente. O modelo padrão tem 20 parâmetros livres, vou chegar a isso daqui a pouco. 25 são mais, da ordem de 20 parâmetros livres. Então, esses parâmetros livres eu não determino, eu tenho que determinar experimentalmente. Mas, dados esses números, a teoria está toda estabelecida. Pode ser desconfortável não conhecer 20 números, mas a parte matemática da teoria é muito mais espetacular do que esses 20 números. Então, fazendo então uma revisão agora com palavras, porque aí com menos fórmulas, então a gente vê o seguinte: que se existe um campo escalar na natureza, é um campo que está aí permeando tudo. Se existe um campo escalar que se acopla com os campos eletrofracos, é tal que o potencial tem aquela cara, que significa que a simetria da Lagrangiana não é a simetria do vácuo, e quando você abaixa a temperatura, você tem que quebrar essa simetria.
Nessa quebra de simetria, os bósons fracos adquirem massa e o fóton não. Então, a única simetria que continua depois da quebra de simetria do SO2 com o 1, na realidade, eu só fico com uma simetria boa, que é um 1 eletromagnético. Aqui seria um 1 hiperfraco, tá? Eu tinha que ter botado um Y aqui. E eu não tenho mais a simetria de SO2. Não tenho. Tanto que a corrente Z0 não é mais V menos A e os bósons adquiriram massa. Então, apesar de que essas massas não são preditas, elas dependem desse valor esperado, aquele V que eu meço, é 246 GeV. Na realidade, medindo as massas, eu sei o valor dele. Existe essa, a gente consegue sim predizer essa relação entre as massas. E a razão pela qual a carga, a corrente fraca neutra não é V menos A, é por causa da mistura com esse campo U1 de hipercarga. E nesse processo, o Higgs também adquire massa. Está faltando um elemento central aqui, que é o fato de que eu também tenho que gerar massa para os férmions. Na realidade, tudo nasce sem massa. Todas as partículas no modelo, no início do universo, são não massivas. E no processo de quebra de simetria, elas adquirem massas. Como que eu faço para gerar massa para os férmions? Vocês podem me dizer, mas lá na equação de Dirac tinha um termo de massa para o férmion, para o elétron, para o quark, tem um termo de massa lá e isso não tem problema de invariância de gauge, numa teoria livre. Mas nisso que eu tenho o SO2, lembra, o SO2 ele é um SO2 left. Ele só vê uma parte do elétron ou uma parte do quark, só a parte de quiralidade negativa. O termo de massa que aparece na Lagrangiana livre, ele na realidade, como eu disse aqui, eu posso transformar 6 por meia dúzia, eu posso pegar esse psi barra psi, que é o spinor do elétron, e eu posso reescrever ele, né, esse termo que está aqui no meio é 1, mas eu posso reescrever ele como uma soma de quiralidade negativa aqui. Então, se eu pego esse termo aqui e aplico em psi, ó, pego isso aqui, né? Deixa eu botar aqui. Pego isso aqui e aplico aqui. Isso aqui é isso aqui, tá? Por que que eu voltei a repetir aqui? Olha que maravilha. Porque nisso que eu projetei, nisso que eu botei um polarizador, se eu coloco outro polarizador em frente, não faz nada, certo? Então, uma vez que eu projetei, eu posso continuar botando esse operador aqui na frente, porque ele atuando em psi L continua sendo psi L. Tem que apagar, senão depois não volta. E agora eu vou pegar esse operador aqui e atuar para trás. E quando ele atua para trás, ele é o hermitiano. Ele é o adjunto, na realidade, ele é o adjunto. Então, quando ele pega isso aqui e aplica para trás, isso aqui vai virar o psi R. Então, se vocês veem, o meu termo de massa, só para explicar, que esse termo de massa aqui, na realidade, ele mostra um acoplamento explícito de mão esquerda com mão direita e mão direita com mão esquerda. Então, ter um termo de massa significa a ter essa conversão de quiralidade. E como a interação fraca, ela vê quiralidade, ela não vê de maneira igual componente left do que a right, na realidade a de mão direita ela não vê, esse termo de massa, ele não é invariante sob transformações de gauge do grupo SO2L. Então, eu não posso só botar um termo de massa para férmions. Ele também tem que ser gerado dinamicamente pelo Higgs. E dá para fazer isso. Então, isso aqui também é um pouco técnico, eu não quero entrar nos detalhes, mas quando eu acoplo o Higgs, aqui está o Higgs, com o meu férmion, então, o Higgs é um dubleto. Então, ele sendo um dubleto, eu posso pegar o meu dubleto de férmions, elétron-neutrino, e acoplar com o dubleto de Higgs. Quando eu faço isso aqui é um invariante sobre transformações de gauge. E depois, se eu multiplicar pelo ER, que é um sigleto sobre transformações de gauge, portanto, não tem problema, ao fazer isso,
o que acontece é exatamente da mesma maneira aparece um termo de massa. Esse termo de massa que tem essa mesma cara aqui, tá vendo? É left com right, right com left. Então é assim que o mecanismo de Higgs dá massa a todos os férmions. Não só dá massa a todos os férmions, mas também aparece um termo aqui que é um termo de interação de todos os de cada um dos férmions que tem massa. Se qualquer férmion. É interessante que é uma coisa que se autoproduz. O Higgs dá massa ao férmion. Mas isso que o férmion ganhou massa, ele se acopla ao Higgs através desse termo aqui. Então, o que acontece é que eu tenho. Isso aqui é um termo de massa. E isso aqui é um termo de interação que eu vou ter que contemplar. Ou seja, os elétrons, os quarks, o bóson Z, todos eles. Tem um vértice de interação com o Higgs. Bom, eu sei que tudo isso é um pouco técnico, mas eu só queria assim, deixar claro para vocês o fenomenal que é o bóson de Higgs. O bóson de Higgs, incorporar ele na teoria, resolve todos os problemas do modelo padrão. E é interessante, né, que o Weinberg, Glashow e Salam ganharam o Nobel pelo modelo padrão, por isso aí, em 79. Tudo baseado no modelo de Higgs. Só que o bóson de Higgs como partícula só foi descoberto em 2012 e quem fez a teoria do modelo de Higgs, né, só ganhou o Nobel em 2013. Mas o modelo padrão, se não tivesse Higgs, é que, assim, esse seria o Higgs mínimo. Você poderia ter um outro mecanismo que gerasse massa de uma maneira mais complicada. E esse aqui é o modelo mais simples que pode gerar, e é o que a gente está vendo que, de fato, até o nível de, até a escala de energia que a gente está, e é isso que a gente vai ver hoje, tá? Muito bem. Aqui também, só para vocês, esse é um desenho que eu acho que é muito ilustrativo disso tudo. O campo de Higgs, ele permeia o universo inteiro, ele está em todas as partes, e desde o início do universo. Então, a própria massa. O que é massa? O que é massa? Lá dos tempos atrás, o que é massa? A massa é aquela grandeza que uma partícula tem que impede, é inércia, que impede ela de estar na velocidade da luz. Na relatividade especial, isso é muito claro. Só se move à velocidade da luz quem tem massa zero. Se você não tem massa zero, se a partícula não tem massa zero, ela não se move à velocidade da luz. Então, o Higgs é como um campo, é como uma viscosidade que ela gera massa, ela gera inércia. As partículas não conseguem atravessar esse campo. A partícula tendo massa é uma coisa que se autoalimenta. O Higgs dá massa a ela. Mas nisso que ela tem massa, ela interage com o Higgs e, portanto, gera uma. O Higgs é uma viscosidade nesse meio para a partícula. E quanto maior a massa, mais a partícula sente mais Higgs se acoplam à massa e mais difícil é a partícula se mover. Portanto, maior a massa, menor a velocidade, né, para a mesma força, digamos assim. E é isso. Bom, na realidade eu já falei tudo isso que está escrito aqui nesse slide, mas eu acho que e essa é uma coisa que eu quero que vocês guardem daqui para frente, que quanto maior a massa, maior o acoplamento com o Higgs. Então, se eu quero observar o Higgs no laboratório, é bom eu procurar o acoplamento dele com as partículas mais massivas, tá? Daqui a pouco a gente volta a isso. Bom, agora a gente vai começar o caminho de encontrar o Higgs. Vou tentar não demorar muito, mas o Higgs ele foi previsto em 1964. O modelo padrão se estruturou depois, mas ele já estava pronto na década de 70. E a partir de então se precisava encontrar o Higgs. Na realidade, os bósons W e Z ainda não tinham sido descobertos diretamente, já tinha evidência experimental indireta. Se sabia que eles tinham que existir, mas eles não tinham sido observados. Isso só foi feito no começo da década de 80. E
a única partícula estrutural do modelo padrão que faltava descobrir era o Higgs. Na realidade, faltava descobrir o TOP, que foi descoberto em 95, o último neutrino, mas em termos de estrutura do modelo padrão, era fundamental descobrir o Higgs. O LEP, o Tevatron foram experimentos que rodaram na década de 90 para tentar, e começo dos anos 2000, para tentar encontrar o Higgs, mas não chegaram lá. E o que eu quero mostrar aqui para vocês é o seguinte: isso aqui é medida indireta. Medidas indiretas, a gente vai ver, a aula de hoje acho que vai deixar isso claro, que são fundamentais na física. A gente tem poder de predição e sabe o que tem que encontrar numa escala de energia muito mais baixa do que aquela que de fato produz a partícula. Então, o TOP foi descoberto em 95. Conhecendo a massa do TOP e conhecendo a massa do W, existiam limites para onde a massa do Higgs podia estar. Por exemplo, o Higgs não podia ter uma massa de 800 GeV, porque essa é a curva combinada dos dois, tá? Essa aqui. A massa do Higgs tinha que estar aqui dentro, por medidas indiretas, alguma coisa entre 100 e 200 GeV. Depois veio o LEP, que foi o precursor do LHC, colidindo elétrons contra pósitrons, e o LEP chegou até 114 MeV, GeV, sem encontrar o Higgs. E essa aqui seria, digamos, o segundo. Se você pega todas as outras medidas do modelo padrão, você pode colocar restrições, né? Boundaries, constraints para o valor da massa do Higgs. Esse delta alfa aqui já colocava também essa curva e mostrava que o Higgs tinha que estar dentro dessa região aqui. E, de fato, teve discussões na época, porque o LEP estava apagando as luzes e apareceu esse pico aqui, num dos canais, não entra aí. E houve toda uma pressão para ver se o LEP rodava alguns anos mais, para ver se o LEP descobriu o Higgs. Mas não foi possível. E aí teve que se esperar, acho que foi em 2001, teve que se esperar até 2012, 10 anos mais, operação para entrar, para finalmente o Higgs ser observado. Muito bem. Agora, então, para falar da observação do Higgs, eu tenho que fazer. Eu vou mostrar mais essa figura. Essa é uma figura histórica que é bonitinha, que é o seguinte: se vocês olham aqui, 98, qual era essas curvas marrons, como que estava sendo a massa do Higgs, qual é a partir de onde que ela não podia estar. Então, por medidas indiretas. Então, em 98, você sabia que a massa do Higgs tinha que estar de 400 para baixo. Aí foram passando os anos e as medidas, outras medidas do modelo padrão, e chegamos, então, em 2010, e essa massa do Higgs, por essas medidas indiretas, já estariam aqui. E essa aqui é a exclusão direta. Então, você tinha já uma fronteira muito pequena para onde o Higgs tinha que estar. O Higgs no modelo padrão. Muito bem. Então, agora sim, eu vou ter que falar, vou tentar não demorar muito tempo nisso, mas eu tenho que falar sobre como que eu faço medidas. Ainda não é isso. Mas tudo bem, vamos lá. É porque eu estou ansiosa para falar sobre isso. Então, vamos lá. Se eu vou procurar o Higgs, o modelo padrão me prediz isso. O modelo padrão me diz tudo. Tem coisas que a gente não sabe, mas uma vez que eu já medi muita coisa e só o Higgs que falta eu medir, eu sei como são os principais processos de produção e quais são os principais processos de decaimento do Higgs. Então, por exemplo, eu sei que o Higgs se acopla muito fortemente com massa. Então, a melhor maneira de produzir o Higgs é através. No LEP, no LHC, que o LHC colide próton contra próton, é por fusão de gluons. Que aí eu produzo TOP tem uma massa alta e ele me acopla com o Higgs. Então, tudo que tem a ver com TOP tem um grande acoplamento com o Higgs, e também os Ws. Então, esses são os principais mecanismos de eu produzir o Higgs. Uma vez que ele é produzido e decai instantaneamente, eu tenho que
ver os produtos de decaimento, porque é isso que o meu detetor vai ver. Então, os principais modos de decaimento, então, ele gosta de acoplar com massa. Então, Higgs em W, Higgs em Z, e todos esses estados aqui são bons. Mas um dos principais canais é o Higgs em dois fótons. Fóton não tem massa. Fóton não acopla diretamente com o Higgs, porque ele não tem massa. Mas tem esse diagrama aqui, ó, que o Higgs, na realidade, acopla com W, e o W decai em dois fótons. E esse canal aqui, apesar de que ele é raro, ó, se vocês olharem aqui, de todos os decaimentos do Higgs, eu tenho só 0,2% de chance de produzir o gama-gama, dois fótons, mas esse canal é muito limpo e ele é fácil de observar. Então, apesar dele ser raro, ele é fácil de ver. E foi o canal de observação, de fato. Então, tudo isso, o LHC, quando começa a operar, ele já sabe onde procurar. Essa é uma vantagem de você ter uma teoria muito bem estabelecida. Você sabe onde procurar. Os problemas são que você precisa ir a essas altas energias, já que a massa do Higgs estava aí entre 100 e 200 GeV, o Higgs do modelo padrão, e ele é muito raro de produzir. Então, de cada 10 bilhões, 100 bilhões de colisões, só uma produz o Higgs. E não são todas as 100 bilhões que eu consigo coletar. Então, vocês vão ver a raridade que é isso. Vamos lá. E agora sim é que eu vou falar do que eu queria falar. Então, eu preciso acelerar e eu preciso detectar partículas. Eu só acelero partículas carregadas, eu só acelero partículas estáveis. Então, tipicamente, os meus aceleradores, eu preciso tipicamente de elétrons e prótons. E eles normalmente vão ser de dois tipos. Aceleradores lineares, em que eu vou fazendo uma sincronia de alternância de campos elétricos com cavidades de Faraday, e eu tanto mais acelero a partícula quanto maior for esse acelerador. Então, a energia final ela é limitada pelo tamanho desse acelerador linear. O melhor exemplo disso é o LINAC no Stanford, que foi onde violação de CP foi descoberta, depois eu vou falar sobre isso, de 3 quilômetros. Ou você tem aceleradores circulares, que a vantagem é que a cada volta você pode ir acelerando. Para isso, você precisa de potentes campos elétricos, mas também potentes campos magnéticos para garantir a curvatura dessas trajetórias. E o exemplo é o Tevatron, que descobriu o TOP, que era um colisor de prótons contra antiprótons. Muito bem. Depois que você colide, você vai produzir um monte de coisa e você tem que detectar. Detectar significa descobrir qual é o ponto de colisão. Você quer determinar as trajetórias das partículas, os momentos, as energias, que tipo de partículas foram produzidas no estado final. E, de fato, a gente só observa que é esse desenho aqui, cada um desses tracinhos aqui é uma das partículas que cruzou o meu detetor. Essa partícula tem que ser estável. Estável no universo, elétron, próton e fóton. Estável. E neutrinos. Mas estável para mim é todas as partículas que têm tempo de viver o suficiente para atravessar meu detetor. E por causa da dilatação de tempo de Lorentz, essas partículas são tão relativísticas que, apesar delas viverem da ordem de 10 a menos 6, delas a menos 8 segundos, elas viajam metros ou dezenas de metros. Então, elas atravessam o meu detetor, ok? E aí, agora, uma vez que passou pelo meu detetor, eu tenho que... Como é que eu faço para descobrir se eu produzi um Higgs, ou um Z0? Por exemplo, o Higgs, eu sei que pode decair em dois muons, ou o Z0 pode decair em dois muons. O que que eu faço? Meu detetor vai ver as trajetórias de dois muons, portanto, vai medir os momentos, os ângulos, as energias. O que eu vou fazer é que eu vou pegar duas das minhas trajetórias de dois muons, e como eu sei relatividade especial, conhecendo o momento e a massa, eu sei calcular qual é a massa da partícula mãe que decaiu. Então, tudo que eu tenho que fazer é medir momentos, energias, ângulos. E aí, com isso, eu reconstruo essa massa. E esse desenho aqui é bem lindinho, que é ao longo de um espectro de energia que vai de poucos MeVs até 100 GeVs,
mostra todas as partículas que são observadas, isso aqui é do CMS, são observadas decaindo em 2 μ. Cada um desses picos aqui é uma partícula que decai em 2 μ. Então, eu tenho desde o ETA, que tem uma massa de 700 MeV, Rho, que tem uma massa de... ETA, acho que é 500 e pouco. Rho é 700, Φ, JPsi. JPsi foi a partícula que descobriu a existência do quark Charlie. Até o Z0, que decai em 2 μ. E mais adiante, ó, aqui nessa região que não tem dados, nessa figura não tem dados, é onde você pode tentar descobrir o Z0 decaindo em 2 μ, ou mesmo o Higgs decaindo em 2 μ, tá? A gente vai ver essa figura mais adiante. Então, tipicamente, o meu detetor, não vou entrar em detalhe, mas todos os elementos do meu detetor, isso aqui é um corte do. Isso aqui é um detetor LHCb, que é o que por acaso eu trabalho, ele tem que ter magnetos para encurvar a trajetória, tem que ter sistema para identificação de partículas, dependendo da física que você queira fazer, tem que ter câmaras de muons, porque os muons atravessam todo o detetor e eles são importantíssimos, os muons. Tem que ter calorímetros para medir energia, enfim, tem uma série de elementos que todos esses detetores, Atlas, CMS, LHCb, Alice, tem que ter, tá? Muito bem. O LHC, então, vou falar um pouquinho do LHC, que foi onde o Higgs foi descoberto e é onde está acontecendo a física de sabores no setor de quarks, que também é o que a gente vai falar sobre isso hoje. Então, conhecimento básico, cultura geral, CERN é um laboratório que está na fronteira da França, da Suíça, mas é um laboratório internacional, ou seja, ele depende de última, dinheiro, colaboração de vários institutos de vários países para ele funcionar. Então, ele não é da Suíça, ele é um laboratório internacional. Ele nasceu como um laboratório europeu, mas ele é um laboratório internacional, ok? O LHC mesmo é um dos aceleradores. O CERN tem vários experimentos. Tem um experimento alfa que está fazendo produção de anti-hidrogênio. Eu não vou falar nada disso. E ele tem uma circunferência de 27 quilômetros na fronteira da França com a Suíça. Aqui atrás está o Mont Blanc, etc. E debaixo da Terra, tá? Então, os 4 experimentos, eles estão aqui mais ou menos a 100 metros debaixo do solo. CMS, Atlas, que são os maiores, não só maiores em tamanho, mas também maiores em número de pessoas. O LHCb e o Alice. Eu não vou falar do Alice nesse curso, que é outra física e a gente teria que digredir bastante. Vou falar sobre Atlas e CMS e LHCb. E depois, não sendo física de LHC, eu vou falar de neutrinos, tá? Mas por enquanto estou falando disso. O Atlas e o CMS são multipropósito, eles trabalham na fronteira de energia, ou seja, eles querem descobrir o Higgs, descobrir partículas supersimétricas, mas eles também fazem outras físicas. O LHCb está dedicado à física de sabores, vai estudar decaimentos de mésons B e C para estudar uma série de fenômenos de física de sabores. E o Alice, o objetivo dele é estudando colisões de íons pesados, chumbo contra chumbo, formar um estado da matéria que seria de quarks e gluons livres, que é o plasma de quarks e gluons, que estaria, né, repetindo no laboratório as condições iniciais do universo. Muito bem. Nem vou deixar aqui para vocês lerem, isso aí que está escrito, mas os números que eu quero chamar a atenção para vocês aqui é o seguinte: eu vou colidir prótons contra prótons. O próton é uma partícula muito pequenininha, o outro próton é uma partícula muito pequenininha. Eu coloco eles a altíssimas energias, é muito difícil um dar de cara com o outro. Essa chance deles colidirem é baixíssima. Como é que eu aumento chances? Aumentando o número de experimentos. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar um pacote de 10 a 11 prótons para cruzar com outro pacote de 10 a 11 prótons. Altamente colimados, eles estão 10 a 11 prótons dentro de um raio diâmetro, agora não me lembro se é raio diâmetro, de 64 micrômetros.
Então, você imagina a densidade que tem ali. E aí, fazendo esses eles coligirem, cada vez que esses feixes se cruzam, acontecem da ordem de umas 10 colisões, 10 a 20, depende das configurações de que esteja sendo feita a tomada de dados. Então, para vocês verem, a gente tem que criar essas condições extremas para que a cada vez possa produzir algumas colisões. E eu faço isso, na realidade, eu faço cruzar 10 a 11 prótons contra 10 a 11 prótons num intervalo de 25 nanosegundos entre isso. Então, a taxa de cruzamento é de 40 megahertz. Tá? 40 milhões de cruzamentos por segundo. Ok? Beleza. Eu acho que antes de eu falar do Higgs, eu vou falar. Deixa eu ver se qual a próxima coisa é. Deixa eu falar disso aqui e aí a gente dá uma paradinha. Porque eu já vi que tem mão levantada também, já são 20 para as 11. Então, a ideia é o seguinte, como é que eu vou fazer essa busca de novas partículas Higgs para começar? Então, a gente está falando de que tem duas grandes linhas para a gente falar de física de fronteira de partículas, física de partículas de fronteira. Ou eu vou na fronteira da energia, ir a energias cada vez mais altas, ou eu vou na fronteira da precisão, coletar muitos dados para ter cada vez mais precisão. O ideal é ir andando com as duas coisas, tá? Então, o LHC ele tenta fazer as duas coisas. Mas o Higgs, para ser descoberto, a gente teve que botar o LHC, o LEP não encontrou, a uma determinada energia. Para procurar partículas supersimétricas, para procurar candidatos à matéria escura, eu tenho que ir a energias mais altas. Então, eu estou trabalhando com a fronteira de energia. E trabalhar com a fronteira de energia é porque eu quero produzir partículas massivas. E quanto maior a massa da partícula, dada a direção do feixe, maior é o momento, tipicamente, que ela se afasta do eixo em que os feixes cruzam. Então, as assinaturas para procurar partículas de alta massa são, por exemplo, altas energias e altos momentos transversos. Momento transverso, momento na direção perpendicular ao feixe de cruzamento. Tá? Outras assinaturas é que, quando eu estou colidindo próton contra próton, cromodinâmica quântica ali na sua melhor expressão, eu vou produzir cáons, pions, jatos, eu vou produzir muitas partículas que são as partículas hadrônicas. Não é tão comum produzir leptons. Quando eu tenho um lepton, é um tipo de colisão um pouco mais inelástica. É claro que eu também produzo cáons e pions inelasticamente, mas eu posso produzir cáons e pions de maneira barata. Lepton sempre é uma colisão mais inelástica, leptons e fótons. Tá? Então, essas vão ser as assinaturas que eu vou estar procurando. Eu quero jatos isolados com alto PT isolado, porque quer dizer que aquela partícula saiu. Se é jato, ou seja, estou procurando hadrons, pions, cáons, o que for, eu quero que esses jatos estejam isolados, que mostra que foi produzida uma partícula pesada ali e a partir dali produziu um jato. Ou eu quero leptons, ou eu quero, se eu estou procurando física nova, por exemplo, uma partícula supersimétrica que não interage com a matéria como a gente está acostumado, ela vai cruzar meu detector e vai estar faltando energia e momento, por exemplo. E essas são as assinaturas, tá bom? Vamos fazer uma. Ah, eu falo muito rápido. Então, vamos fazer uma pequena parada. Vamos ver aqui as perguntas. Se alguém quiser falar. Bruno perguntou, Bruno Araújo, já que o Higgs acopla com massa e ele mesmo tem massa, existe interação Higgs-Higgs? Sim. O Higgs, ele tem um acoplamento, eu não pude entrar nesse detalhe, mas ele tem um acoplamento tanto desse tipo, ou seja, ele acopla Higgs, acopla com Higgs, que acopla com Higgs, que é um acoplamento terciário, como também tem esse acoplamento aqui. Então, ele é autointeragente. E o Bruno Araújo perguntou, parecido com o gluon-gluon. Isso, exatamente, é parecido nesse sentido. Parecido no sentido que tem autoacoplamento, a razão é totalmente diferente.
O Kim está perguntando, fala mais um pouco de como se faz matematicamente o link entre o resfriamento do universo e a quebra espontânea de simetria. Kim, a melhor expressão que eu posso dar para isso, quer dizer, na realidade, o próprio desenho já te diz, pensa mesmo em física clássica, entendeu? Eu tenho um potencial aqui. O do Higgs é assim, né? Mas enfim, se você tem uma energia, se a energia do teu sistema está aqui, você não está sendo sensível, você está longe do estado fundamental. Mas à medida que você vai abaixando a energia do teu sistema, isso significa resfriamento do universo, você já não tem energia, você vai ter que escolher você vai estar perto desse estado fundamental, você vai ter que escolher um ponto para onde isso cai. Então, isso acontece, como eu disse, isso acontece em física clássica também, que eu tenho um monte de ferro magnético, que a alta temperatura não existe direção privilegiada para os meus momentos magnéticos, mas à medida que eu vou abaixando a minha temperatura, a interação entre os spins vai causando um alinhamento, simplesmente por baixar a temperatura. Professora, Espero que eu. está me Sim, escutando? Mas estou. assim, como é que a gente enxerga esse resfriamento, essa diminuição da energia lá naquele lagrangiano? Ah, não vê. Aquele lagrangiano é a temperatura zero. Toda física que a gente faz fundamental é a temperatura zero. Não, não vê. Essa pergunta que você fez é excelente, não vê. Mas o que a gente vê é que, dado aquele lagrangiano lá, digo, temperatura zero no sentido de que você não está botando um monte de coisas juntas, entendeu? Você está sempre fazendo interações assim. Enquanto eu estou escrevendo a minha interação assim, eu não estou falando de nenhum fenômeno de 30 mil partículas juntas, não tem temperatura, não tem nada, entendeu? Agora, lá no início do universo, eu tenho um monte de partículas a uma temperatura muito alta, os quarks estão livres, é tão alta a temperatura que os quarks estão livres, entendeu? Então, assim, quando a gente faz física de partículas, a gente está olhando a interação uma a uma, e lá no início do universo, a coisa era coletiva, tinha um monte de coisa acontecendo, entendeu? Mas era tudo sem massa, e aí, à medida que você abaixa, essa quebra de simetria gera massa, blá blá blá. Tem outro aí. Leonardo Oliveira. Ah, pode falar. Não, está lá no. Ah, não. Tudo bem. É outra pergunta sobre outra coisa. Ah, fala um pouco do gráfico de energia onde aparecem as partículas. É Quero experimental entender aquele. melhor. Ah, a gente vai voltar a isso. Tá Tá, bom. eu vou mostrar. Não, na realidade a gente não vai voltar, não. Deixa eu voltar aqui. Esse gráfico aqui que você está falando, né? É Cadê? esse? Não, não estou vendo. Ah, esse aí, exato. Tá. Então, na realidade, deixa eu rabiscar aqui também um pouquinho. O que eu faço é o seguinte: isso aqui eu não sei se você já viu alguma vez na sua vida, mas. Dadas os momentos de duas partículas filhas, eu posso fazer para mais partículas. Eu consigo determinar quem é a massa da partícula mãe. Massa é energia, ok? Sim. Massa, energia é sinônimo. Então, o que eu faço é o seguinte: eu calculo essa massa do que seria o sistema de dois muons. Eu não sei se essa massa corresponde a uma partícula, eu estou fazendo só uma conta. Eu faço essa conta, eu meço o momento do muon, meço o momento do outro muon e faço essa conta. Essa conta vai dar um número genérico. Deixa eu fazer um desenho aqui de novo. Essa conta vai dar um número genérico. E se não tiver nenhuma partícula que decaia em dois muons, eu não vou ver nada. Mas se existe alguma partícula que decaia em dois muons, na massa dessa partícula, por exemplo, o J-psi, que a massa dele é da ordem de 3 ponto alguma coisa, que eu não lembro aqui. Vai aparecer um excesso de contagens nessa região. Porque tem um acúmulo, eu estou produzindo aquela partícula, então eu estou contando às vezes que aquilo acontece. Então, eu vejo esse pico. Esse pico é a manifestação de que ali naquela região de energia tem uma partícula. Porque justamente os eventos acumularam em torno dessa massa, não é? Isso aqui tudo, ó. Isso aqui tudo é o cálculo aleatório de dois muons.
que não significava nada, o que a gente chama de background, é o fundo, é combinação aleatória de dois muons no meu evento, não está me dizendo nada. Mas se tem uma partícula, ela vai criar, ali naquela região, vai ter um excesso de contagens. Eu tinha que encontrar um jeito de saber apagar isso, mas eu não sei. Então, vamos lá. Deu para entender. Leonardo. Obrigado. As colisões provavelmente acontecem em todo o tubo do LHC. Não. Sim e não. Então, isso significa que só uma parte pequena do total das partículas produzidas é que consegue ser detectada ao longo do LHC? Essa é uma pergunta muito boa. Deixa eu voltar para cá. Como eu acabei de falar, pega um próton e faz... bota eles em linha reta e faz eles colidirem, você não consegue alinhar esses dois prótons. Então, na maior parte do LHC, que é esse aqui, o diâmetro do tubo, tá? Onde estão os prótons, se eu fizer com esse diâmetro, próton cruzar com próton, pode acontecer alguma colisãozinha, muito eventualmente essa não vai ser detectada. Tudo bem. Mas é raro isso acontecer. Para a colisão acontecer, olha, eu estou falando aqui de probabilidade, para eu fazer acontecer da ordem de algumas colisões, algumas, 10, a cada volta no LHC, eu tenho que botar 10 a 11 prótons contra 10 a 11 prótons, pacotes a cada 25 nanosegundos, dentro de um diamômetro de 64 microns, para que possa acontecer. Então, matematicamente falando, não é zero, entendeu? Mas é raríssimo. Então, fora desses pontos de colisão, que são os quatro experimentos, essa colisão, na prática, não acontece. Os fenômenos de multiplicidade levam em consideração os 10 a 11 prótons acelerados? Arthur, eu não sei se eu entendi a sua pergunta. Você está querendo de multiplicidade, você quer dizer o fato, você está falando na realidade de as várias colisões que podem acontecer durante o cruzamento? É isso? Se for, eu acho que eu respondi antes. Isso, professora. Ele disse que sim. Tá, então, sim, ou seja... eu gero, são números típicos, tá? Eu posso gerar da ordem de 10 colisões para o Atlas e para o TCMS até 20. Para o LHC-B, a gente faz com que o feixe não seja tão colimado e a gente tem tipicamente uma, duas, três colisões. Mas estamos falando de algumas colisões, então, para que aconteçam da ordem de 10, eu tenho que ter 10 a 11 prótons cruzando com 10 a 11 prótons dentro de um diâmetro de 64 micrômetros. E, de novo, eu não lembro se é diâmetro ou raio, mas já deu a informação. Vinícius, na quebra de simetria eletrofraca há possibilidade de tunelamento, assim como na quebra de simetria da transição de fase forte? Se sim, há possibilidade de criação de bolhas? Vinícius, eu vou te deixar no vácuo aqui, porque eu não sei essa resposta. Não sei. Se eu falar que eu sei, eu tô mentindo, mas eu posso procurar saber para você, tá bom? Professora? Diga. Antônio, você sabe a resposta? Eu? Oi. Não, tá ouvindo? Oi, pode falar. Tô ouvindo. Não, na verdade, eu quero fazer uma pergunta. Ah, então tá bom, vai lá. Você falou lá do bóson de Higgs, né, que ele é responsável pela... A partícula é responsável por gerar massa, certo? Sim. Eu não sei se eu li correto em alguns lugares que diz que o bóson de Higgs é responsável apenas por uma pequena parte, que exceder por maior parte. Eu gostaria que você fizesse algum comentário a respeito disso. Ah, tá. Você tá falando, por exemplo, do próton, tá? Excelente pergunta, tá? Excelente pergunta. O próton tem uma massa de 1 GeV, 938 MeV, ok? Se você pegar a soma dos constituintes da massa do próton, que é o quark U, que tem uma massa, acho que é de 2 MeV, outro quark U, o quarto QD, e os gluons, que são não massivos, faz a soma. Você tem menos de 10 MeV aí. Então, o Higgs ele gera massa para os quarks, para as partículas fundamentais. Mas, de resto, para todas as partículas compostas, quem gera massa é
energia potencial interna. Tá? Então, a massa do próton, que é da ordem de 100 vezes maior que a massa dos constituintes, mais de 100 vezes maior que a massa dos constituintes, essa massa quem gera é as interações entre os gluons e os quarks, portanto, que se deu. Tá? Então, as partículas fundamentais, toda a massa dela é gerada pelo Higgs, é isso, né? E, a partir daí, as massas das partículas compostas é a energia interna, massa de repouso, é a energia interna desse sistema composto. E depende das interações, depende de qual é o tipo de ligação que acontece ali entre essas partículas. Ok. Ok? Vinícius, na quebra de simetria eletrofraca, há possibilidade... Ah, não, você já fez essa pergunta eu não sei. Vinícius Rocha, é porque eu vi o Vinícius e achei que era o mesmo. Mais alguém quer perguntar? Tá me ouvindo, professora? Tô, Dani, fala. Flávia, eu tô tentando dar a palavra para o Vinícius Rocha, mas eu não tô conseguindo. Ah, Flávia. Ah, tudo bem. Vinícius Rocha, você pode deixar escrito, então? A gente segue aí no fim da aula, eu te respondo, tá? Ok. Vamos lá, porque o tempo urge. Gente, é legal porque eu quero explicar tudo para vocês e responder tudo que eu puder. E, assim, vamos ver, né? Vamos ver aonde é que vai terminar a aula hoje. Mas as discussões, para mim, são as partes, não sei se para vocês, mas, assim, poder discutir e explicar é o que eu acho mais legal, senão eu vou jogar um monte de coisa. Já estou jogando, né? Mas vamos lá. Então, eu já falei disso aqui. Então, agora, vamos. LHC entrou em tomada de dados em 2010. Em 2012, fim de 2011, já tinha acumulado dados. E no fim de 2011, dezembro de 2011, tanto o Atlas quanto o CMS, eles viram... Olha, vocês estão vendo? Eu não estou vendo. Mas existe um pequeno, na realidade aqui dá para ver melhor, um pequenozinho excesso, mas que todo mundo vai dizer, não, gente, não se façam ilusões, não tem nada aí. Mas na época tinha um excesso de eventos nessa região, em dezembro de 2011. E as pessoas já ficaram animadas. E aí... julho de 2012, anúncio conjunto, tanto do CMS quanto do Atlas. Esse aqui é o canal do Higgs decaindo em dois fótons, aquele canal que eu disse que é raro, que a probabilidade de decaimento é da ordem de 0,2%, mas frente ao fundo, ó, aquilo que... Quem foi que perguntou? Agora já não lembro, porque eu esqueço os nomes. Mas está vendo? Aqui o que eu faço é, faço a reconstrução da massa dos dois fótons. Esse número é um número aleatório, se eu estou pegando dois fótons e um fóton não tem correlação com o outro, vai dar um número qualquer, mas se esses dois fótons vêm de uma partícula, e de fato do Higgs, vai aparecer um excesso de contagens no meu experimento na região da massa dessa partícula que decaiu em dois fótons. E olha o que é lindo, às vezes acontece da gente ver efeitos de excesso, flutuações estatísticas, mas eu estou falando de dois experimentos independentes que tomaram colisões independentes. As colisões que acontecem no Atlas não são as mesmas colisões que estão acontecendo no CMS. São dois prótons diferentes que colidiram ali. Um está num ponto do espaço e no tempo e outro no outro ponto no espaço e no tempo. Mas eles veem o mesmo excesso de eventos na mesma região. E tipicamente a mesma quantidade, tá? Os gráficos não estão exatamente em escala. Esse aqui, o do Atlas, tá? O que ele fez, que fica mais bonitinho de ver, é se você pega essa curva aqui, essa total, e subtrai da curva contínua, subtrai uma da outra, você vê esse excesso aqui. E isso aqui foi o que a gente chama de uma observação. A gente chama de observação quando o efeito que eu vejo aqui, o número... que eu vejo aqui, é maior do que 5 vezes a incerteza da medida. Então, se o efeito é 5 vezes maior do que a incerteza da medida, a gente chama isso de uma observação, porque a chance daquilo ser uma flutuação estatística é menor do que uma parte em 10 milhões.
Tá? Isso a gente chama, é arbitrário isso, tá? A gente chama isso de flutuação. E a gente chama de evidência, porque eu vou estar usando esses termos daqui para frente. Quando é uma vez a cada 1.000, na realidade, mais ou menos isso, tá? É um efeito de 10 a menos 3. Isso é o que a gente chama de 3 sigma. 3 vezes, um efeito que é 3 vezes maior a incerteza da medida, tá? Bom, hoje em dia, passados 9 anos, o LHC já teve o RAM 1, que foi, na realidade, tudo isso estava naquele slide que eu falei para vocês lerem. O RAM 1 que tomou dados em 2010, foi bem pouquinho, 2011 e 2012, e depois tomou dados em 2015 a 2018, tá? Então, o LHC agora está se preparando para a tomada de dados no ano que vem, as coisas atrasaram, pandemia, etc. Então, teve o que foi o RAM 1 2011-2012 e o RAM 2 2015-2018. Então, já tomamos todos os dados, estão sendo analisados, e no que diz respeito ao Higgs, isso já está consolidado. Só para vocês verem, esse é o outro canal, que é o Higgs decaindo em 4 leptons, muons, 4 muons, na realidade, é o principal canal. E isso é em 2012, tinha esse pitoquinho aqui, então foi um dos canais de descobrimento também. E hoje, vou botar o plot aqui por cima. Cadê o plot? Ah, hoje, olha que belo sinal do Higgs em 4 leptons. Esse pico aqui, quem é? É o Z0, indo em 4 leptons. Tá? Então, o Z0, se vocês lembrarem... Será que eu volto atrás? Ah, deixa. Então, o sinal do Z0 está aqui e o sinal do Higgs logo depois. E esse aqui também é, já com todos os dados do RAN 2, o Higgs decaindo em 2 fótons. O background continua alto. E esse sinal parece que é pequeno, mas olha as barras de erro aqui comparado ao anterior. Olha quantos eventos eu tenho aqui, tá? Esse pico está em 2.000, então esse sinal aqui a olho, isso aqui tem da ordem de 2.000, deve ter uns 1, 2, não vou fazer a conta não, mas é só pegar a área desse triângulo, sei quem quiser faz, mas tem da ordem de uns 10.000 eventos de Higgs aqui, pelo menos, nesse canal, 2 fótons, tá? E se você compara o que é o acoplamento do Higgs com 2 fótons, comparado ao que o modelo padrão prediz, isso é 1 dentro da medida experimental. E, de fato, o LHC já acumulou da ordem de 7,7 milhões de Higgs no RAN 2. Não quer dizer que todos foram observados, quer dizer acumulados, né? Mas foram produzidos. De produzir a detectar, vale uma diferença, mas enfim. Bom, e fora outras várias coisas que a gente está medindo do Higgs. Então, ter descoberto o Higgs foi só o começo da história. Na realidade, hoje, esse é um resultado belíssimo, o Atlas e o CMS, nota, ainda não é observação. Observação é acima de 5 sigma. Mas o Atlas está vendo um pequeno efeito do Higgs decaindo em 2 muons. Sabe aquele plot que eu fiz, que eu mostrei lá de todos os caras decaindo em 2 muons? A gente agora chegou no Higgs. O CMS, eu não estou mostrando o plot de massa, mas é análogo a esse, ele já tem uma probabilidade de flutuação que é menos de 10 a menos 3. Então, isso já é uma evidência do decaimento de Higgs em 2 muons. Eu já vou voltar a isso, tá? Também tem um outro canal raro, que ao invés do Higgs decair em 2 leptons, tipo 2 muons, é decair em 2 leptons mais um fóton, esse sinal é mais claro. Ainda não é uma observação, mas é um sinal. Isso eu estou mostrando só 2 exemplos, porque são agora, esse aqui eu acho que é do ano passado, e esse aqui é desse ano, enfim. E o que é lindo, esse aqui é um dos plots mais lindos que eu espero que eu convença vocês que é mais lindo. Lembra que eu mostrei lá que o acoplamento do Higgs, o termo de acoplamento do Higgs com a partícula, depende da massa da partícula. É a massa da partícula, o campo de Higgs, o campo do lepton. Então, a interação do Higgs é tão maior quanto a massa da partícula, linearmente, né? Então, se vocês veem aqui,
O acoplamento é, a gente está vendo aqui top, Z, B, tudo isso já foi medido. E esse último aqui do muon, que o erro ainda é pequeno, mas também cai nessa reta aqui. E a gente também já mediu spin e paridade, ou seja, o Higgs, ele tem spin zero e ele tem paridade positiva, então isso mostra que ele é um bóson escalar, como prediz a teoria. A massa já está sendo medida, que é um plot do Atlas, mas também já está combinado com o CMS. A massa já está sendo medida com uma precisão de 0,25%, aqui mostra em diferentes canais. É incrível, gente. Todos os acoplamentos a nível de seção de choque e taxas de decaimento estão dentro, aqui está tudo normalizado ao que prediz o modelo padrão, está tudo dentro do esperado, tanto as seções de choque, acoplamentos, como a força desses acoplamentos. Então, tipicamente, a gente já observou os principais modos de produção, os principais modos de decaimento e as principais propriedades. E agora, o tipo de Higgs, de física de Higgs que está sendo feita é estudar melhor o acoplamento com a segunda geração, porque a gente já tem bem o acoplamento dele com a terceira geração, com o top, com o bottom. Então, agora está tendo essa evidência do muon, que é a segunda geração, então isso tem que continuar sendo medido, o acoplamento com a segunda geração, começar a estudar decaimentos raros e ver se a gente produz dois Higgs, etc. Então, é o Higgs do modelo padrão. E não só o Higgs, como tudo que são as medidas eletrofracas, do setor eletrofraco, todas as seções de choque, próton, olha, toda, aqui tem uma infinidade de medida, aqui em cinza é o que prediz o modelo padrão, e em triângulos ou bolinhas ou quadradinhos são as medidas experimentais. Onde vocês não estão vendo a faixa cinza é porque está embaixo daqui, não dá para ver, está batendo. Na realidade, essa figura aqui é melhor, tá? Para cada uma dessas medidas, é colocada a razão entre os dados, o valor experimental e o valor teórico. Nota que valor teórico tem uma série de coisas que o modelo padrão não prediz, tá? Mas o que eu quero dizer com valor teórico é, digamos, eu quero fazer uma determinada medida, essa aqui. Mas essa aqui, considerando que eu já fiz várias outras independentes, essa aqui está amarrada. Então, são medidas que uma coisa amarra a outra, são os constraints do modelo padrão sendo consistente dentro de si mesmo, ok? E é belíssimo. Isso aqui que vocês pensam, isso aqui na realidade são efeitos dentro de um sigma, você ainda pode botar outra barra de erro aqui e você chega, tá? Então, você começa a ter uma inconsistência com o modelo padrão quando você vê uma medida que, dentro da barra de erro, se eu colocar a barra de erro aqui 3 vezes, eu não chego no modelo teórico. Aqui basta botar 2 que eu já cheguei. Beleza. Então, isso aqui é para fechar essa parte do modelo padrão e do Higgs. Desde, né, isso aqui é uma linha histórica, esse gráfico bonitinho que o Atlas produziu, né, desde a primeira observação que foi do elétron, todas as partículas, eu já fiz uma versão desse plot, mas não estava atualizado, e até chegar aqui ao bóson de Higgs. E mais que isso, também esse é um gráfico que foi na época do descobrimento, da descoberta do Higgs, foi feito esse gráfico que apareceu no Economist, que mostra que desde o momento em que a partícula é predita até o momento em que ela de fato foi observada. E tem o elétron, o fóton, o caso do neutrino, o neutrino foi predito por Pauli lá em 31 e só foi observado em 56, todos os muons, o top que foi predito quando
foi predito, na realidade, tem suas controvérsias de quanto o top foi predito, que depende, ou você vê, observou o bottom e, portanto, o top tem que existir, porque ele faz parte do dubleto, ou simplesmente dentro de violação de CP que a gente vai ver agora, você precisa de uma terceira família. Ambas as coisas foram nos anos 70, até ele ser observado, então foram mais de 20 anos, e o Higgs foi o que demorou mais, predito em 64, observado em 2012. Então, é uma história de sucesso incrível, mas a gente sabe que não é tudo. Então, apesar dele ser maravilhoso, tem uma série de perguntas que o modelo padrão não responde, e a gente vai estar vendo essas coisas no resto do curso. Se acredita que tem que existir escala de nova física, a gente já falou sobre isso um pouquinho, por causa dessa naturalidade, né? Essa escala, a escala de massa do Higgs, o Higgs é muito leve. Porque em cosmologia a gente sabe que tem que existir matéria escura e energia escura. Tudo que eu estou falando nesse curso até agora tem a ver com o que a gente chama de matéria bariônica, ou seja, a matéria que forma o universo, lumínica, que interage com fótons, que interage com interações fortes, etc. Mas a gente sabe que tudo isso só corresponde a 4% da densidade de massa e energia do universo. O resto, 25%, é matéria escura e 70% é energia escura, números grosseiros, mas é isso. E a gente também não entende as escalas de massa. O top tem uma massa que é da ordem de 170 vezes maior que a massa do próton, e os neutrinos têm massas que são bem abaixo, são da ordem de eletronvolt ou menos. Então, essa escala de massa que vai... aqui eu botei 13, mas é até mais, porque, na realidade, isso não está medido. Mais do que 3 ordens de grandeza é muito estranho, ou seja, que o Higgs seja um mecanismo de massa que gera massas por ordens de grandeza tão vastas é estranho. E aí, por isso, existe essa busca por novas partículas ou novas interações, e os dois caminhos são esses que eu já tinha dito. Ou a gente vai pela fronteira da energia, indo a energias cada vez mais altas, mas aí eu tenho que ter aceleradores que colidam a energias mais altas, portanto, eles têm que ser maiores, isso é um problema tecnológico. Ou eu vou na fronteira de precisão, que eu vou medindo as coisas cada vez melhor para confrontar com a teoria e ver que existem desvios. Tá? Beleza. Então, para isso, gente, eu acho que agora eu vou para frente e a gente para no fim da aula, tá? Eu já vi que eu também não vou terminar o que eu quero, mas não tem problema, vamos indo para frente. Então, o modelo padrão, essa aqui é aquela, é a lagrangiana do modelo padrão, lembra que eu escrevi lá no início da aula aquela página enorme, só que de maneira compacta, e eu estou deixando claro aqui quais são os setores, tá? Então, os setores de gauge, que significa os campos. Então, eu tenho o campo eletromagnético aqui, eu tenho o campo fraco dos Ws. Aqui eu estou falando sem... Estou botando em termos de B e W, tá? Tudo bem. E tenho o campo dos gluons. E aqui, depois, tenho também as interações desses campos com os meus férmions fundamentais. É desses termos aqui que finalmente vão... Bom, eu não vou entrar nisso aqui agora. Então, aqui estão esses termos e eles precisam de 3 parâmetros que o modelo padrão não prediz, que você tem que medir, que são as 3 cargas. A carga das interações... As 2 cargas das interações eletrofracas e a carga das interações fortes. Então, esse é o setor dos campos e suas interações com os férmions. Depois tem o que a gente chama, deixa eu ir primeiro aqui para baixo, do setor de Higgs, que é o termo cinético do Higgs e o termo de massa do Higgs. E isso aqui tem 2 parâmetros, a própria massa do Higgs e aquele V, que é o valor esperado do vácuo. Ok? 2 parâmetros que o modelo padrão não prediz, que você tem que medir. E depois tem o setor de sabores, que é dele que a gente vai falar, tanto para o setor de quarks quanto para o setor de neutrinos, porque é nele que está a riqueza do modelo bias. É aí onde a gente pode encontrar física nova, tá?
tá? Porque aqui as coisas... Acabei de mostrar aquele plot que mostra um monte de coisas do modelo padrão que já estão muito amarradas. E esse setor de sabores significa o seguinte. O Higgs deu massa para as partículas, para todos os quarks, que são 6, e para os 3 leptons, elétron, muon, neutrino, elétron, muon e tal. Mas, na realidade, a gente já sabe que o neutrino tem uma ínfima, mas tem uma pequena massa. Então, eu tenho 6 massas para os leptons, 6 massas para os quarks. Tendo 3 famílias, é isso que eu vou falar a partir de agora, a gente tem matrizes de mistura, que significa mais 4 parâmetros para os quarks e mais 4 parâmetros para os leptons. Então, aqui eu tenho 20 parâmetros. Esse não é o modelo padrão como ele nasceu, tá? O modelo padrão como ele nasceu, o modelo padrão que se chama realmente de modelo padrão, o neutrino não tem massa, portanto, não tem esses 6 parâmetros e, portanto, aqui... não teria esses 4 parâmetros. Então, tem o fato do neutrino ter massa significa 10 parâmetros a mais no modelo padrão mínimo estendido para incorporar massa de neutrino. Tá? E é disso que a gente vai falar a partir de agora. Vou começar com o setor de quarks. Então, vou falar de física de sabores. Tem a ver intrinsecamente com o fato de que eu tenho 6 tipos de quarks e 6 tipos de leptons com massas diferentes. Então, tem essa... Com cargas, eles estão em dubletos. Então, as cargas elétricas e, né, o acoplamento com os Ws tem o dubletos. Mas por que que a matéria, né, por que que esses dubletos se repetem em 3 gerações de massas diferentes? Tá? Então, isso tem a ver... E todo o universo de última tem a ver, graças ao W, que se não existisse a transição de sabor, se o W não promovesse uma mudança do tipo de quark, do quark D para o quark U, que significa também uma mudança de carga, e não promovesse a mudança do elétron para o neutrino e todas as outras transições, não existiria decaimentos. Então, de fato, o que a gente vê no universo é que o universo nasceu com todos esses quarks e leptons. O Higgs deu massa a essas coisas, o top ficou muito pesado, B, parará. E por que essas coisas são pesadas e por que o W promove mudança de sabor? Uns vão decaindo nos outros, até chegarem aos mais leves, e os mais leves são U e D e elétron. Então, no processo de expansão do universo, aqui eu estou botando tudo, mas isso aconteceu bem aqui no início, o que aconteceu é que a gente terminou simplesmente com a matéria estável sendo formada de U, D e elétron. E todos os neutrinos estão aí, tá? Então, a gente entender as interações fracas é entender de última... Bom, na realidade, entender o modelo padrão de última é entender por que a gente está aqui. Mas as interações fracas são as que promovem decaimentos. Senão tudo seria estável lá no início, não teria matéria, não teria nada. Não teria átomo de hidrogênio, não teria nada. Muito bem, então, já convenci vocês de que física de sabores é, assim, o must, né? E, além do mais, a física de sabores, ela trabalha a massa a baixas energias. Eu não preciso produzir o Higgs, essas coisas todas. Eu estudar esses processos de decaimentos dessas partículas está me dando informação sobre quais são as interações que acontecem, sempre quando eu tome bastante dados. Então, eu preciso ir para a fronteira de energia. Exemplos. Foi estudando o decaimento beta lá atrás, década de 30, que a gente já tinha informação da massa do W, porque a constante de acoplamento fraca ela é uma medida da massa do W, lá atrás, teoria de Fermi. Quando se mediu a taxa de decaimento do Cachort, que é um meson, em 2 muons, e que ela era muito, muito, muito pequena, isso, o fato dela ser muito pequena levou Glashow, Ilipolos e Mayani a predizerem a existência do charme. É a única maneira de fazer com que essa taxa seja muito pequena. Então, o charme foi predito 5 anos antes dele ser observado.
Ter observado violação de CPI em Cowns, que eu vou falar sobre isso, o fato de Cowns e anti-Cowns se comportarem diferente, matéria é diferente de antimatéria, levou à predição de que tinha que ter uma terceira família de quarks. Isso foi em 73. A terceira família só foi descoberta quando se descobriu o bottom lá em 77, acho que foi. Oscilação de Cowns, isso é uma coisa belíssima, que eu espero que ainda tenha tempo de falar hoje, que é matéria pode se transformar em antimatéria e voltar a ser matéria. Quando se observou a oscilação de Cowns, isso dava uma medida da massa do charme, em 74, e o charme foi observado em 75. E a própria oscilação de B0 deu informação, olha, eu estou falando de B0, B0 tem uma massa de 5 GeV. Você medir oscilação de B0 deu informação de que a massa do top tinha que estar da ordem de 100 e poucos GeV, numa escala de energia 50 vezes maior. Então, com essas medidas precisas a baixas energias, eu alcanço escalas de energias que podem ser ordens de grandeza maior. Aqui é esse gráfico que eu também acho muito bonitinho, diferentes processos que eu posso medir, que se eu medir com precisão, qual é a escala de energia em TeV aqui que eu vou poder estar provando, posso estar testando. Isso aqui tudo são processos a escalas de GeV. Decaimento do muon em elétron gama, isso aqui, o muon tem uma massa de 100 MeV, medir isso aqui com precisão, eu posso estar excluindo física a escala de 100 TeV. É uma loucura. Então, física de precisão, física de sabores, é o que temos na nossa manga para a gente continuar estudando, porque eu não vou, como é que eu vou fazer sem TeV? Preciso ir a Linear Collider, tem um monte de projetos aí na manga para tentar fazer isso, mas vão demorar dezenas de anos. A gente não vai estar aqui para contar a história. Então, vamos começar a falar de física de sabores no setor de quarks. Depois a gente vai falar de neutrinos. Então, a gente já sabe que correntes fracas, carregadas, são essas que promovem sabor, enquanto correntes neutras não promovem sabor. Eu não posso mudar o sabor de um quark, não posso levar um quark B para um quark S, apesar de que eles têm a mesma carga elétrica, através de um Z0. Isso não pode ser feito. Mas, então, interações fracas, carregadas, são as que promovem alquimia. Só que no setor de quarks é tudo mais complicado. Por quê? Porque eu tenho QCD. E QCD a baixas energias, que é onde a física de sabores é interessante, ela é não perturbativa ou semi-perturbativa. Então, sempre que eu estou falando de um decaimento fraco, o decaimento fraco aqui, ó, por exemplo, um B, B barra, que se transformou num U barra, ok? Emitiu um W, e esse W produziu um quark S barra e um quark D barra. Esse é o processo a nível de quarks, mas isso acontece dentro do ambiente hadrônico, dentro de troca de um montão de gluons. O que eu vejo no meu experimento são os hadrons, não são os quarks. Então, eu necessariamente vou estar estudando QCD junto com a interação fraca. E isso é física de sabores no setor de quarks. E a física de sabor no setor de quarks inclui estudar efeitos de violação de carga paridade. Vou explicar o que é isso, ok? A gente já falou de carga, a gente já falou de paridade, a gente já falou de carga paridade, mas eu vou voltar a isso. Para ver se o que prediz o modelo padrão é o que aparece no laboratório. Então, vou explicar por que o modelo padrão prediz uma diferença de comportamento de matéria com antimatéria, procurar decaimentos raros e proibidos, porque é aí onde eu procuro nova física, e também procurar efeitos de QCD. A QCD está sendo, assim, a gente sabe que nova física pode aparecer em determinados setores, mas a QCD, estudar ela e estudar novas partículas que elas geram, eu particularmente acho bonitinho. Bom, vamos lá. Primeira coisa, falar sobre violação de carga paridade. O que é violação de carga paridade? Então, a gente estudou o número quântico, né, de simetria discreta de carga, simetria discreta de paridade, e a gente viu, por exemplo, que eu não tenho neutrinos de mão esquerda. Eu posso ter neutrinos de mão direita, eu posso ter antineutrinos de mãos... Eu posso ter neutrinos de mão esquerda,
Eu tenho antineutrinos de mão direita, mas eu não tenho nem neutrinos de mão direita, nem antineutrinos de mão esquerda. Isso é uma evidência de que, não é violação de carga paridade, mas isso é uma evidência de que a conjugação de carga e paridade, na realidade, isso é uma evidência de violação de carga e de paridade, separadamente. Mas se acreditava que a conjugação CP era boa, porque justamente eu tenho antineutrinos de mão direita, que é a conjugação CP conjunta de neutrinos de mão esquerda. Só que, se fosse realmente assim, como é que o universo é feito de matéria? Como é que eu não tenho anti-hidrogênios aí do meu lado? Por que que o universo é feito de matéria? Então, se acredita que lá no início do universo foram criadas quantidades iguais de matéria e antimatéria. Matéria encontra com antimatéria, tá esse desenho aqui, aqui é o contrário, pega um próton, encontro com antipróton, produzo, por exemplo, fótons, ok? Só que se a energia é bem alta, eu estou num estado de equilíbrio térmico, se a energia é bem alta, eu produzo fótons, e esses fótons, por outro lado, podem voltar a produzir... Me antecipei aqui. Esses fótons podem voltar a produzir prótons e antiprótons. Mas à medida que a energia abaixa e o universo expande, portanto, a temperatura abaixa, termodinamicamente, nisso que eu produzi fótons, e esses fótons baixam a temperatura, eles já não têm energia suficiente para criar de novo um par próton-antipróton. Mas se o universo fosse, então, simétrico, só existisse igual quantidade de matéria e de antimatéria, no fim das contas só teriam fótons no universo. E a gente está aqui para provar que isso está errado. Esses fótons, que são a relíquia da aniquilação de matéria e antimatéria, eles são esses fótons que produzem esse banho a 2,7 Kelvin que a gente vê como radiação cósmica de micro-ondas, que o Planck observou com essa precisão aqui. Aqui o que a gente está vendo são flutuações em volta desse 2,7 Kelvin, muito pequenas. A temperatura média são fótons de 2,7 Kelvin hoje, eles já frios. Mas então, a gente é feito de matéria. O que aconteceu então com essa antimatéria? E por que que tem esse pequeno desbalanço de matéria de antimatéria? Se a gente calcula o número de fótons que tem no universo com o número de partículas de matéria que a gente tem, toda a matéria bariônica, que a gente chama bariônica, mas somando toda a massa de toda a parte visível do universo, eu tenho um desbalanço de 10 a menos 9. O que que isso quer dizer, ou 10 a menos 10? O que que isso quer dizer? Que lá no início do universo, a cada 10 bilhões de pares de matéria, de prótons, por exemplo, eu tinha 10 bilhões e 1 prótons e tinha 10 bilhões de prótons. Os 10 bilhões aniquilaram com os 10 bilhões, sobrou 1. Isso é, a cada um que sobrou, é a matéria que a gente vê no universo. E por que que isso aconteceu? Então, Sakharov foi um físico que, em 67, estabeleceu quais eram as condições que o universo teve que ter passado para que aconteça essa violação de matéria com antimatéria. Primeiro que tem que ter violação de número bariônico. De alguma maneira, por exemplo, o próton tem que decair. Eu não vou entrar nisso aqui, porque o modelo padrão não explica isso, na realidade. De alguma maneira, teve que ter violação de carga, que o modelo padrão explica, e violação de carga paridade, que eu vou mostrar como que o modelo padrão incorpora um mecanismo. E, além do mais, tem que ter acontecido isso fora do equilíbrio térmico, para, uma vez feito, não pode desfazer, ok? Só lembrando para vocês aqui, então eu tenho que ter violação de carga, violação de paridade. Tem uma outra simetria discreta que eu não falei, que é a inversão temporal, eu também não vou entrar nisso, mas isso é uma coisa interessante de vocês saberem, que toda a teoria quântica de campos ela tem que ser invariante, por invariância de Lorentz, ela tem que ser invariante na conjugação combinada de carga, paridade e reversão temporal. Isso faz com que partícula tenha que ter
a mesma massa que a antipartícula, tem que ter o mesmo tempo de vida que a antipartícula, mas os processos em si podem ser diferentes. Então, eu posso ter comportamentos de matéria com antimatéria diferente, sempre quando também eu tenho uma violação de reversão temporal. Isso é super bonito, mas não vou poder entrar nisso. Vamos lá. Isso aqui eu também vou até botar aqui, mas eu não vou entrar nos detalhes, depois se vocês vão ter acesso a essas coisas depois, mas a violação de carga por idade foi observada em 64, tá? Da mesma maneira que se esperava que o antineutrino de mão direita fosse a cópia do neutrino de mão esquerda, só que transformado em antipartícula, também se pensava que isso deveria ser para os caus neutros, o K0 e o anti-K0. Então, por uma conjugação de carga-paridade, você deveria ver o comportamento deles absolutamente idêntico. Uma predição disso é que isso significa que o K-short é isso aqui, é evidência de violação de paridade. Também não vou entrar porque, gente, é muita informação. Mas a violação de paridade que tinha sido observada com os neutrinos, na realidade, ela foi primeiramente observada com esses decaimentos, além de ter sido observada com aquele decaimento da Madame Wu, foi observada nos decaimentos de caos, tá? Não vou entrar nisso, mas paridade se viola. Mas se pensava que a conjugação combinada de carga e paridade era perfeita na natureza. Se fosse perfeita, essa partícula que é o K-longo é uma combinação de K0 com K0 bar. O K-longo deveria ser, digamos, o K2, essa combinação linear de K0 com K0 bar. E o K-short, são long e short porque eles têm tempo de vida diferente. E se fosse assim, o K-short, que é uma partícula que a gente produz a beça, ele só poderia decair em dois fios se CP fosse conservada. E o K-longo só poderia decair em três fios. Não vou entrar no detalhe técnico, acreditem em mim. Mas foi observado em 64 que o K-longo pode decair em dois fios, numa faixa pequena, da ordem de 1 a cada 10 a menos 3 decaimentos, de 1 a cada, na realidade, 1 a cada 500 decaimentos. Então é pouquinho, mas ele pode. E isso foi evidência inequívoca de que a conjugação de carga-paridade era violada, e isso significa partícula não se comporta igual a antipartícula nos decaimentos. Por um lado, isso chocou a comunidade. Por outro lado, vamos pensar junto. Se o mundo é feito de matéria, é óbvio que matéria não se comporta de maneira diferente de antimatéria. Mas as pessoas estavam... A década de 60 foi uma década de entender tudo o que estava acontecendo no modelo padrão. E violação de CP não estava esperada ali. Então, de fato, isso foi observado. E isso foi o que levou Kobayashi e Maskawa, que ganharam o Nobel em 2008 por causa disso, 2008, a predizerem a existência de uma terceira família. A segunda família, o quark charme, ainda não tinha nem sido observado, ele já tinha sido predito, mas ele não tinha sido observado. E não só eles não tinha sido a segunda família vista, eles predisseram a terceira família. Por quê? Porque, olha o Higgs aí, gente, de novo. O Higgs deu massa a todos os férmios. Só que no processo dele dar massa, acontece uma coisa que é o seguinte, eu não vou poder também entrar no detalhe técnico, que é o seguinte, os altos estados de massa, equação de Dirac, partícula livre, um quark C livre, ele não é livre por causa da QCD, mas apaga a QCD, tá? Um quark charme livre, ele tem uma massa, ok? Quando agora a gente liga a interação fraca com o acoplamento com o Higgs, a parte da Lagrangiana, das interações fortes e o que seria até do eletromagnetismo, não comuta, isso vocês entendem, mecânica quântica, com o setor fraco. Você não consegue diagonalizar os dois simultaneamente. Quando a gente vai escrever a nossa Lagrangiana, a gente tem que escolher se a gente vai diagonalizar a parte do eletromagnetismo, da QCD, ou se a gente vai diagonalizar o setor fraco. Os autoestados de massa não são os autoestados das interações fracas.
Isso quer dizer que, de fato, os dubletos não é o U com o D para interação fraca, é o U com um D', que é uma combinação linear do D com o S com o T. Então, eu tenho que fazer uma mudança de base. Essa mudança de base é a que faz, de fato, com que seja possível essa mudança de sabor entre os quarks, que a mudança não seja só dentro da mesma família, que tem essa mudança de famílias, que é a riqueza disso. E isso é promovido por essa mudança de massa, das estados de massa para os estados das interações fracas. Mudança de base, mecânica quântica, a gente sabe disso, tá? Qual é o problema? E onde é que entra a violação de CP nisso tudo? É que se só existisse duas famílias de quarks, se não existisse essa terceira família aqui, essa mudança de base, que seria só isso aqui, né? Isso aqui com isso aqui, você não tem como introduzir violação de CP no modelo padrão. Por quê? Porque uma matriz 2x2, você consegue parametrizar ela tal que, ainda que ela seja complexa, você consegue redefinir as fases dos quarks e você come essa fase. E por que que eu estou falando de fase? Porque transformar partícula em antipartícula significa que eu tenho ter uma matriz 3x3 significa que pode existir uma fase complexa nessa matriz. Eu não consigo redefinir as fases de maneira a que sumam todas as fases. Uma fase fica. E quando eu transformo partícula em antipartícula, quarks em antiquarks, se essa matriz é complexa, a matriz de transição de quarks é diferente da matriz de transição de antiquarks. E aí, partícula e antipartícula produz diferente. É diferente. A história não termina aí, porque fase, número complexo, só é observado no mundo real, nós vivemos no mundo real, se eu tiver interferência, certo? Então, já estou antecipando para vocês que eu preciso de efeitos de interferência. O que é estranho no modelo padrão, que é o que a gente observa experimentalmente, é que essa matriz ela é quase diagonal. Então, principalmente o D gosta de decair no U, o C gosta de decair no S, então ela é quase diagonal e ela é quase real. O modelo padrão prediz muito pouquinho violação de CP, mas é isso que é observado no setor de Kaons Newtons. Beleza. Então, vamos lá. Deixa eu botar logo tudo aqui. O que que agora o modelo padrão prediz para mim? Eu, quando faço medidas, eu vou medir essas transições entre os quarks. Então, eu tenho medidas de quais são essas amplitudes aqui. Eu meço experimentalmente. E por isso que a gente já sabe que ela é quase diagonal e quase real. A fase complexa, ela principalmente aparece nesses dois fatores aqui. A gente já sabe disso também. A gente sabe disso por causa de que a gente viu violação de CP em Kaons, em 64. E foi predito, então, por causa dessa estrutura, que a violação de CP em decaimentos de B deveriam ser muito mais importantes. Isso só foi observado em 2001, de 64 até 2001, para ser observado violação de CP em B. Porque são nesses decaimentos aqui, nessas transições desse tipo, que vão aparecer essas fases. Estudar a violação de CP no setor de quarks, na realidade, significa, também não vou entrar na tecnicalidade disso, como essa matriz tem que ser unitária, eu estabeleço relações entre as linhas e as colunas, tal que isso cria um, que a gente chama de um triângulo unitário, que tem três ângulos aqui dentro, todos eles dependem desse fator complexo eta aqui, e se o mecanismo de violação de CP do modelo padrão está correto, isso aqui fecha num triângulo. Então, fazer várias medidas de violação de CP no setor de quarks vai estar me tentando provar se o mecanismo de violação de CP que o modelo padrão prediz é o correto. Beleza. E aqui eu vou mostrar para vocês o que aconteceu ao longo dos anos.
A violação de CP em decaimento de mesões B foi descoberta só em 2001. Mas em 95 já existia, ou seja, eu quero determinar os ângulos desse triângulo. Na realidade, eu preciso determinar esses lados e preciso determinar esse vértice aqui. Se eu determinar esse vértice, na realidade, basta determinar esse vértice, mas isso significa medir ângulos e lados. Já existiam medidas indiretas, não vou entrar em qual são essas medidas indiretas, que tem a ver com oscilação de Kaons e Bays, mais de Bays do que de Kaons, a própria medida de violação de CP de Kaons, que é esse YK aqui, e outras coisas. Tá? Mas foi só em 2001 que se mediu a violação de CP em B. Então, onde podia estar esse vértice desse triângulo? Em qualquer lugar aqui dentro dessa região laranja, tá? Que é a interseção dessas várias curvas. Cada uma dessas medidas dá um limite diferente. Todas essas medidas independentes se encontram nessa região. E aí foi observada a violação de CP em 2001 e se mediu esse ângulo beta. Só que o que é feito é a medida de seno de 2 beta. Seno tem uma ambiguidade dupla e 2 beta tem uma outra ambiguidade. Então, na realidade, se determinou essas faixas aqui. Mas uma dessas faixas cai justamente na região que já estava cotizada. E, a partir daí, medidas de precisão. Até aqui não tem LHCB ainda, tá? E gama, que é esse ângulo aqui que é muito importante, era muito mal medido. E, a partir daí, entra a LHCB no jogo. E, hoje em dia, aqui eu fui até 2019, você sabe, com todas as medidas independentes, todas essas medidas independentes, se você coloca, as curvas se encontram nesse ponto. E fecha o triângulo do modelo padrão. É incrível. Eu acho que... Deixa eu ver se eu... eu acho que eu posso... Não, acho que eu não posso, não, porque vai ser muita coisa. Eu fecho isso amanhã. Porque, por incrível que pareça, as coisas vão andar um pouquinho mais rápido a partir de agora. Por quê? Porque o que eu fiz até agora foi explicar para vocês as coisas. E agora eu vou mostrar resultados experimentais. E isso é relativamente rápido, porque são plotes que vocês vão ver os efeitos. Então, eu vou demonstrar o que o modelo padrão está vendo. Então, não estou muito preocupada com o tempo, por mais que possa parecer, porque daqui para frente não vai demorar tanto tempo. E aí eu tenho que mostrar os resultados que a gente está vendo de física de sabores no setor de quarks e entro em setor de neutrinos. Na metade da aula de amanhã, possivelmente, termino na quinta aula, onde eu vou entrar em nova física, tá? Vai dar de boa. Prefiro para a gente poder pegar esse tempo e discutir, porque senão ontem ficou meio apertado, né? E também porque vocês cansam, né? Vamos combinar que é muita coisa. É pretencioso explicar o universo em... O universo que a gente vê do modelo padrão em 5 aulas é pretencioso. Vamos lá, perguntas? Aqui já tem 2. O Kim perguntou, essa é uma excelente pergunta, Kim. Como que eu meço spin e paridade de uma partícula no acelerador? É sempre pelos produtos de decaimento, tá? Quando eu meço que o Higgs, por exemplo, decai em 2 fótons, e eu conheço, por exemplo, a paridade, eu conheço paridade do fóton, carga e paridade do fóton, entendeu? Então, quando eu meço a paridade, quando eu vejo que o estado final tem paridade positiva, 2 fótons têm paridade positiva. Então, a paridade inicial, se não viola a paridade no decaimento do Higgs, mas não viola, no modelo padrão não viola, a paridade do Higgs é positiva. Então, eu sempre meço essas coisas pelos produtos de decaimento, mas não vou fazer com um decaimento só, essas coisas têm que estar sendo vistas em vários, tá? Então, então, por exemplo, defino a paridade, ela é positiva. Como é que eu defino o spin também? Também, por exemplo, no decaimento de 2 fótons. O fóton tem spin 1, o outro fóton tem spin 1. Se eu olho a distribuição angular desses fótons, se eles têm spin 1 e eu meço como que eles saem distribuídos, meço, que de última é medir polinômio de Legendre, eu meço qual é a cara da distribuição angular, eu tenho informação de qual é o momento angular orbital relativo com que esses 2 fótons saíram.
e tendo o spin de um fóton, o spin do outro fóton e o momento angular orbital relativo, eu faço a soma desses três momentos angulares, tem que dar o momento angular do estado inicial, que é o spin do Higgs. Isso é para te dar uma ideia. Eu acho que com isso eu já respondo. Leandro, como é que nós sabemos, teoricamente, em quais partículas uma partícula decai? Como eu sei que o Higgs pode decair em dois fótons, por exemplo? Na realidade, deixa eu mostrar aqui para trás, Leandro. Uma vez que eu conheço os vértices do modelo padrão, por isso é que o modelo padrão é incrível, porque ele é realmente preditivo, no seguinte sentido aqui. Uma vez que eu conheço os vértices do modelo padrão, eu sei que se eu escrevi a teoria, nota, eu não sei se essa teoria está certa, eu vou ter que justamente ir para o experimento para ver se está certa, mas se eu escrevi a teoria do Higgs, do modelo padrão, eu sei como são os vértices, eu sei que o Higgs interage muito fortemente com o top. Então, aqui está o Higgs, deixa eu botar aqui. Deixa eu botar o Higgs assim. O Higgs aqui, ele interage com massa, então ele vai interagir com o top. E aí, só que o Higgs, a massa do Higgs é 125. Quanto que é a massa do top? 172. Um Higgs livre, um Higgs, na realidade, livre, ele nunca está, ele vive quase nada. Ele não pode decair num par top-antitop, porque se eu somo a massa do top com o antitop, dá 350, a massa do Higgs é 125, eu não tenho como de 125 produzir 350, ok? Mas eu posso produzir um top virtual, ele não é observado. E daqui, sim, ele pode produzir dois fótons. Então, esse é... Na realidade, eu não botei esse aqui. Ah, esse aqui é o decaimento. Está aqui. Ó. Aqui eu botei para o W, mas também pode por top. Não estou falando besteira, não, né? Top, antitop, top, sim. Entendeu? Mas por W também. Por W, na realidade, é mais provável porque está mais perto da massa do W. Então, eu sei... Conhecendo o modelo padrão, eu sei esses vértices, isso já está determinado. Eu sei que é D, eu sei tudo isso. Se eu conheço essas constantes de acoplamento, então por isso é que isso aqui, ó, deixa eu apagar para não ficar, é daqui que saem esses números. Daqui que saem esses números. Porque eu conheço já a dinâmica. Se eu meço as constantes de acoplamento, nota, eu preciso saber qual a força da... A força da força, né? O strength. A magnitude dessa força. Eu conheço esses números já. Meço por outros processos. Tendo medido coisas por outros processos, eu sei predizer para o Higgs. Então, como ele decai em dois fótons, está dito aqui. Não é a única maneira, mas está dito aqui, tá? Tá vendo? Esse decaimento aqui, ele pode ser inverso. Aqui, só que em vez de eu produzir dois gluons, eu olho isso aqui de trás para frente. Foi o decaimento que eu mostrei antes. Então, isso aí eu sei. Outras perguntas? Alguém quer falar? Não? Tá todo mundo cansado? Gente, olha só, eu vou ver se eu consigo, porque eu queria botar os slides lá para vocês verem, mas eu não encontrei, Flávia depois de repente pode me dizer isso, eu não encontrei como colocar os slides, porque as gravações só vão estar disponibilizadas no final, então eu não sei se... Oi, professora, eu vou verificar aqui e eu te passo a informação. Tá bom? Porque eu também falei com uma outra pessoa que não tinha conseguido, porque tem muita informação, eu acho que seria muito legal... Se, tipo assim, antes da aula de, né, antes de cada aula, vocês olham os slides de novo, porque é muita coisa, né, gente? Se eu conseguir, se eu encontrar tecnicamente como colocar, eu coloco as aulas de primeira, segunda e terceira, tá? Surgiu mais uma pergunta que é se eu posso falar sobre FCNC, tá? FCNC é o seguinte. Professora. Eles estão me falando aqui que você, a senhora pode botar na plataforma mesmo de vocês. Eu tentei, mas eu não achei onde. Tá, eu vou procurar de novo. Eu realmente, assim, não consegui descobrir.
Mas pode ser que... Não... Eu tentei isso na segunda-feira. Pode ser que na segunda ainda não tivesse aberto e agora já está. Eu vou ver lá. Tá bom. Está aqui essa pergunta. Primeiro, para as pessoas entenderem a pergunta que está sendo feita. Já chegou lá, gente. Tem maneira mais inteligente de fazer isso, né? Então, o que o Vitor está falando é sobre isso aqui, tá? Flavor, FCNC é Flavor Changing Neutral Current, ou seja, correntes neutras que trocam sabor. Então, o modelo padrão em primeira ordem, o vértice básico do modelo padrão, não prediz uma mudança de sabor através de uma corrente neutra, tá? Então, não está predito. E exatamente por isso que o charme foi predito. Porque sim, você... Se, no, o K0 decaindo em 2 mus, você pode fazer isso aqui através... Agora, eu quero que vocês entendam que isso é um flavor change neutral current. Eu devia deixar um slide vazio, né, para a gente rabiscar. É, deixa eu ver se eu faço aqui. Aqui, tem um slide vazio. O K0, digamos, é SD barra, ok? SD barra. Aconteceu alguma coisa aqui e apareceram 2 muons. SID barra tem mesma carga. Esse, quer dizer, tem cargas opostas, justamente. Esse aqui tem carga menos 1/3, esse aqui tem carga 1/3. Então, eles se aniquilaram, certo? Produziu 2 muons no final, aqui é mu menos. Produziu 2 muons no final. Então, se um S se aniquilou com um D, teve uma mudança de sabor por uma corrente neutra. Estão vendo aí? Mas eu acabei de dizer que um S, na realidade isso aqui, eu acabei de dizer que um S não pode aniquilar com um D barra com um Z zero, em primeira ordem, no modelo padrão. Mas ele pode fazer isso em segunda ordem, que é o seguinte. Deixa eu fazer aqui de novo. Eu posso pegar um S, um D. Eles podem trocar um W. Aí isso aqui, por exemplo, cria um top. Isso aqui é um debar. Isso aqui cria um antitop, por exemplo. Não precisa nem ser top antitop, pode ser até qualquer outra coisa. Aí isso aqui é aqui um neutrino. Não, não tem que ser top antitop, não, porque eu tenho que criar muons, desculpa, então tem que ser. Opa! É que esse diagrama até existe, mas não é para o que eu quero fazer. Na realidade, o diagrama que eu quero fazer é isso aqui, charme. É, bom, vamos lá. E isso aqui sim pode criar 2 muons. E aqui o neutrino do muon. Aqui o neutrino do muon. Eu estou fazendo alguma coisa errada nesse diagrama, onde que, porque aqui tem que ser outro W. Eu estou fazendo alguma coisa errada no diagrama, depois eu mudo o diagrama. E pior é que eu sei desse diagrama de cor, mas na hora que a gente tem que fazer online é complicado. Então, na realidade, o que eu posso ter, e é isso que eu quero falar, então deixa eu falar do que eu quero falar, é que eu posso ter uma mudança de sabor, e na realidade é isso que explica oscilação, é mais fácil explicar por oscilação, por exemplo, trocando 2 Ws. Aí já é um diagrama de segunda ordem, em que aqui eu produzo um S, um D. E aqui um S barra. E nisso, de quebra, estou explicando para vocês como eu transformo matéria em antimatéria. Isso aqui, na prática, foi uma mudança de sabor por corrente neutra, mas é um efeito de segunda ordem. Ok? Lucas, agora eu quero fazer esse diagrama, porque eu não gosto de deixar de coisas não feitas, mas não, a gente não precisa digredir agora porque eu queria escrever esse decaimento do mundo, mas não é relevante para responder a pergunta. Lucas Falcão, professora, falamos bastante sobre violação de C, P e CP.
A senhora poderia falar um pouco de violação de ter? Ai, Lucas, eu acho que não vai ter tempo. É, mas, na realidade, é o seguinte, violação de ter até já foi vista diretamente, mas uma coisa implica na outra. Se eu tenho violação de CP, eu tenho que ter violação de ter. Violação de ter significa que se eu inverto todos os momentos, eu não vejo diferença. Se reversão de temporal é uma boa simetria, eu volto para trás até a seta do tempo. Nota, a gente não volta para trás a seta do tempo, certo? Eu não posso voltar para trás o tempo, mas eu posso inverter os momentos. Por exemplo, está aqui a Terra, está aqui a Lua. Aí a Lua está vindo para frente no tempo, a Lua vai lá e vem até aqui, ok? Se agora que ela está aqui, se eu inverter a seta do momento dela, inverter a seta do momento dela e deixar passar o mesmo tempo, o tempo continua indo para frente, tá? Mas eu inverti a seta do momento. A Lua vai aparecer aqui? Vai. A força gravitacional, ela tem reversão temporal. Se você volta para trás, se você pega um filme da Lua girando em volta da Terra e você passa esse filme para trás, você vai chegar na mesma lei de Newton, você não vai chegar a outra lei de Newton, tá? Então, a gravidade tem propriedade de reversão temporal, o eletromagnetismo tem as interações fortes, tem interação fraca, não. Então, se você voltar para trás, ou seja, você não precisa voltar para trás no tempo, se dada uma partícula, você inverte o momento dela e mantém as condições, inverte tudo, ela não vai voltar para a mesma condição inicial que ela estava. Passado ao mesmo tempo. Isso é reversão temporal. Leandro Lessa. Professora, todo modelo padrão é baseado em temperatura zero. Em caso de fenômenos que levem em conta termalizações, é necessário estender a teoria à temperatura finita. Um exemplo disso é transições cosmológicas como nucleossíntese. A nucleossíntese já é bem mais à frente, né? Nesses casos, é necessário levar em conta correções de curvatura, gravidade no modelo padrão? Não chega a ser necessário. Sua pergunta é boa. Na realidade, o modelo, o universo, houve várias transições de fase no universo. Mas a gente explica toda a nucleossíntese. Não sei se você já leu aquele livro, o Weinberg acabou de morrer, né, gente? Muito triste. Se vocês não leram, é bom ler os três primeiros minutos de Weinberg, em que você, com os três primeiros minutos no universo, basicamente você dá o destino do universo. Então, a nucleossíntese é feita nessa transição das interações fortes, de fato, né, em que você tem quarks livres e gluons e vai fazer essa transição para matéria neutra de cor. Então, você vai formar os prótons, os nêutrons, e isso é a nucleossíntese primordial, né? Tudo isso, você não precisa de gravidade, você não precisa de gravitação para explicar. Para explicar que esse processo aconteceu. Porque, na realidade, esses efeitos, o universo está expandindo junto, né, com as partículas. E você tem invariância, você tem, né, a relatividade geral, você vai para um referencial localmente inercial e você está fazendo ali naquele referencial localmente inercial, você está fazendo relatividade especial. Então, isso aí. Mais alguma pergunta? Professora? Sim. Tem 2 minutos, tá? Eu sei. Por isso que é a última pergunta, se tiver. Senão a gente segue amanhã. Olha, eu aceito também, se vocês quiserem, assim, eu não sei como é que é, se tem como deixar perguntas. Flávia, talvez possa perguntar. Se tem algum fórum fora daqui, entendeu? Em que as pessoas possam deixar perguntas que venham depois e até eu possa responder offline.
Não sei se tem isso. Eu vou procurar saber, professora, não sei lhe informar, não. É, eu também não sei. Porque, assim, às vezes é legal algumas coisas a gente posso ir tirando as dúvidas, e mesmo se tem coisas que eu não sei resposta, gente. Eu não sou especialista em muitas das coisas daqui. E aí eu posso procurar saber a resposta também de um dia para o outro. Eu vou procurar saber a informação para a senhora. É, se não, quando a gente tem aberto a sala uns 5 minutos antes, já pode ir deixando perguntas ali, tá bom? Amanhã, e a gente começa também tentando responder. Se a gente também pode abrir um pouquinho antes, até antes de 5 minutos. Pode ser, pode abrir uns... É o tempo de botar a pergunta, tá? Tá bom. Beleza, gente, até amanhã, então. Respirem, vou ver se eu consigo colocar os slides. Tá duro, mas eu espero que pelo menos esteja divertido. Até amanhã. Você pode mandar para a produção por e-mail, e aí eles podem colocar na plataforma para você. Tá bem, beleza. Tá bom. Tá bom. Obrigada. Até amanhã, gente. Até amanhã. Vou sair.